Oi, pessoal, tudo bem? Aula de hoje, quinta-feira, tá? A professora vai mostrar aqui para vocês. A professora vai mostrar aqui certinho para vocês como que tinha que entender a grade de hoje. Então, ó, atividade no caderno, certo? Faço cabeçalho no caderno e depois copio a atividade 1. Essa atividade 1 aqui, ó, é essa aqui, tá vendo? Olha lá, ó. Atividade 1, a professora colocou. Então, vocês têm que copiar de matemática, vocês têm que copiar essa atividade aqui, tá bom? E depois, língua portuguesa, acompanhando o cabeçalho do jeitinho que tava lá, tá? Aqui eu coloquei faço cabeçalho, mas não tem necessidade. Copie o verbete de planeta em seu caderno. Então, aqui, vocês vão procurar aqui, ó, o verbete, tá? Aproximem aí e achem planeta, tá? Ó, a professora digitalizou uma página do dicionário da professora. Tá bem assim, bem facinho de copiar, tá bom? Então, vocês copiem aí o verbete do planeta. Como? Vou mostrar agora para vocês, tá bom? Deixa só a professora abrir aqui. Olha só. Eita, o que que tá acontecendo aqui que não tá aparecendo? Vou colocar assim, isso fica mais fácil, tá, gente? Vamos lá? Olha só. Aqui vocês vão colocar Macatuba, dia 5 de novembro de 2020, que é a data de hoje. Hoje é quinta-feira. Coloca o nome completo de vocês. Professora Josiane, boa tarde. Certo? Pausa aí, tá? Ou volta o vídeo para vocês ouvirem a explicação. Bom, essa atividade aqui de vocês, ó, tá? Tá lá, é atividade, número 1, tá? Eu coloquei assim, eu não consigo imprimir. Sabe o que que vocês vão fazer? Vocês vão copiar, certo? Então, olhando para essa atividade aqui, o que que vocês vão fazer? Vocês vão copiar. Então, vocês vão colocar matemática depois do cabeçalho e vão colocar e escrever aqui, ó, efetuando e fazendo a operação inversa, certo? A professora separou aqui porque não coube aqui no caderno da Pro, tá? E aí, o que que vocês vão fazer? Vocês vão pegar o lápis e vão colocar. A professora gosta de colocar aqui de vermelhinho aqui, ó, letrinha A, tá? Aí eu vou mudar aqui, vou colocar preto. Ó, 24, certo? Menos 5. Olha lá, unidade embaixo de unidade, tá? Aí, aqui eu vou resolver, ok? Tá? Então, essa primeira eu vou fazer. O que que eu vou fazer? Ó, 24 menos 5. 4, dá para tirar 5? Não, não dá. Deixa eu fazer aqui o resultado aqui de outra cor. De ver. 24 não dá. Então, o que que eu faço? Empresto aqui do 2. Fica um aqui e um vai para cá, certo? Ok? Então, ó, 5 até 14. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Deu 9. Então, eu ponho 9 aqui e 1, eu não tiro nada, fica 1, certo? Aí, pessoal, olha só. Eu vou fazer. Eu fiz desse jeito minha flechinha, tá? Se vocês quiserem fazer retinho, igual tá aqui, tá? Vocês podem fazer. Então, ó, eu vou colocar o número 19 aqui, mais 5. Opa! Professora borracha aqui. Ó, 19 mais 5, unidade embaixo de unidade, dezena embaixo de dezena. Agora eu vou fazer. Certo? 19 mais 5, 5, ó, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 4 fica aqui, certo? Vai 1, porque é 14. 1 mais 1, 2. Olha só que legal, gente. A operação inversa, deixa eu mudar a cor da caneta aqui de novo. Ó, vou colocar um azul. Olha só, o 24, ele estava aqui. Olha, vocês viram que interessante? Por isso que fala operação inversa, que está em cima, de cima para baixo, de baixo para cima, operação inversa, ok?
Então, façam isso com as outras, tá? Copiem assim desse jeito, não precisa colocar o desenho. Se vocês conseguirem desenhar, tudo bem, tá? Mas o que vai me importar é vocês fazendo certinho, dizendo que me entenderam o que é operação inversa. Sabe para que serve a operação inversa? Operação inversa é o seguinte, ó. Se eu sei que deu 24, eu sei que minha conta deu correta, porque o 24 está aqui em cima, tá? Por isso, a operação inversa, muitas vezes, ela serve para a gente conferir conta. A gente fez uma continha de menos. Quer saber se ela está certa ou se ela está errada? Faz a operação inversa. Se bateu o resultado, é porque deu certo. Entenderam? Tá? E aí, agora, pessoal, a gente vai para a língua portuguesa, tá? Então, pula uma linha. E aí, vocês, terminando a atividade lá de cima, vocês vão escrever língua portuguesa e vão olhar aqui, ó, tá? Vocês vão procurar aí. A professora mandou o cronograma para vocês, tá? Então vocês puxem lá no cronograma. Pelo cronograma fica mais fácil de aumentar. Pelo vídeo aqui vocês não vão conseguir, tá? Vai lá no cronograma. Se vocês tiverem dificuldade, falem para mim que eu mando a foto para vocês, tá? Vai lá no cronograma e aumenta a foto até vocês acharem planeta. Achando o planeta, o que que vocês vão fazer? Vocês vão copiar desse jeitinho aqui, ó. Verbete de planeta, dois pontos. Eu sei que o verbete do planeta tem o S e o M aqui. Eu comecei para vocês verem como é que tem que ser feito, tá bom? Então tem o S ponto M, que é substantivo masculino, né? Eu falo o planeta, tá? E depois começa, corpo celeste, vocês vão copiar tudo, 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 tudo. Até chegar no mais de 500 planetas, que é as últimas palavrinhas lá. Tudo bem? Tira uma foto dessa página do caderno e manda para eu poder corrigir. Tudo bem? Então, a atividade de hoje vai ser só assim. Só para verem se vocês entenderam bem o que é operações inversas, tá? De matemática. E para vocês copiarem certinho o verbete, para vocês entenderem o que é verbete de dicionário. Tudo bem? Não dei verbete de enciclopédia porque é muito grande, tá? Então vai dar uma folha imensa para vocês copiarem. Então, por hoje, fica aí, tá bom? Apenas essas duas. Amanhã a gente faz a outra atividade que foi em anexo à folha, mas aí eu explico. Tudo bem? Tô achando que assim tá sendo mais fácil para vocês entenderem, tá? Ó, qualquer dúvida, manda aí pra Pro. Tá bom? Beijão, gente. Tchau, tchau.